Caminhada. Confirma, quem diria, o menorzinho da favela hoje estaria nessa. Longe do crime, perto da família, hoje nada me estressa. Digno de dó, nunca fui, safada que nunca atravessa. Disposição nesse louco mundão, minha proteção ainda é a peça. Salve, salve, rapaziada, Johnny MC, pega todo o bagulho. Manda ele aqui pra tropa. Rei e rainha do Detroit. Pronto, ficou melhor a legenda. Os reis do Detroit. Oxi. Maria versus Breno. Segunda fase, segue o baile. Rei versus rainha do Detroit. Papo reto. Vê que a Maria manda bem em qualquer beat. Detroit é a consequência. É, eu te falo, essa é chata. Essa é enjoada. Eu te falo. Essa MC que rimando é inconsequente. Cê não entendeu que eu bato de frente. Cê morre no cabo frio com MC cabeça quente. Aí, vai quebrar. Passar de rima que é foda, sabe que eu vou te parar. Você se fudeu, acho que não entendeu. Veio com a minha peita pra ver se rima igual eu. Eu acho 1-0 Brenos, tá ligado? Acho que 1-0 Brenos. Foi bem equilibrado, pai tchum. Mas a Maria tinha a resposta, não fechou da melhor forma. É, a última do Brenos foi simples, tá ligado? Que ele bate pronto do primeiro pensamento. Mas teve mais impacto que a última da Maria. Então acho que 1-0 Brenos, tá ligado? Acho que lá vai ser 1-0 Brenos. A fé move montanha, e sua rima não move o Breno. Você não vai, você não tem ideia.
rima não move montanha. Quando chega rima comove a plateia. O meu mic tem que aumentar pra comparar com o nível do MC. Não o que tá na minha frente, o que faz a punchline em si. Então sem maldade, essa aqui meu faço diferente. O Detroit aqui já acabou, quero ver se você me supera em outra vertente. Mas na verdade não vejo com beat. Eu faço freestyle e consigo te amassar em qualquer beat. Por isso cê é beat, cê entendeu que a rima aqui é atômica. Eu vou te movimentar, chama a Maria de placa tectônica. Essa placa tectônica não movimenta. Você errou nessa cinta, por isso que sua rima não acrescenta. Sem maldade, ela é a placa tectônica. Eu que mano, eu faço um poema. Eu sou a própria placa poetônica. Só que sou liricamente. Por isso mesmo que não adianta na frente, é prepotente. Você não entendeu, vai brum brum. Ou pilota sua moto. Porque a placa tectônica tem um movimento na sua frente. Eu virei terremoto. Eu mostro como o seu talento é comum. Você pode tentar fazer frum frum. Sabe por que sua casa cai? Esqueceu que eu sou o rei do Detroit. Na sua mente fiz um drive-by. Só que esse beat é trap. Você tá rando o beat, parceiro. Então não entra na minha track. Por isso mesmo você entende que sua casa agora desaba. Vocês perceberam, se tira o Detroit, o poder desse rei de volta que acaba. Não acaba, eu já disse que antes disso eu rimava. Eu já disse que antes disso várias palavras que eu derrubava. E também me magoava, sem maldade é pura hipocrisia. Antes do Detroit eu já era o Breno, e a Maria nem existia. Então, o Breno não fechou bem o round, tá ligado? Mas pra mim terceiro round, tô nem aí, segue. Com certeza o Breno levou o segundo. Eu miro na sua cabeça, pra rima penetrar na sua mente. E decifrir você não se esqueça. Mas na verdade, parceiro, você é um lobo solitário dessa matilha. Você percebeu que não é Detroit, é trap. Você caiu na minha armadilha. Muito clichê, mas você se contenta. Eu me contento e aumenta o nível. Por isso, mano, Breno se aposenta. Eu sei que, mano, isso daqui é o trap. Sem maldade, camarada. Sua que mala que rebaixa a trap. Armadilha pega urso, mete marcha pra casa. Mais um abraço de urso, por isso que é aposta. Aterizei com um abraço de urso, preparado pra dar facada na costa. Por isso mesmo, você entende que com a Maria isso não pega nada. Não quero saber da sua carta de urso, sua pele tá na minha sala estampada. Não dou facada nas costas, sem maldade agora se assemelhe. Eu dou facada nas costas do sniper que ia me matar, só que eu tô atrás dele. Sem maldade, sabe que hoje é rima agora que eu já dou o papo. Você é uma sniper, só que sem percepção, você não botou a C4. Não sou sniper, parceiro, tá vendo que no seu filme você mente. Na verdade eu sou guerrilheira, artilheira, eu sou a linha de frente. Por isso mesmo você entende que eu faço juiz com o seu microfone. Você já assistiu o filme Na Guerra Não Sobra, que eu vou até o último homem. É, o último homem, sem maldade, sabe que eu vou sofrer. O último homem esteve na época do primeiro MC. Então você vai entender. Sabe por quê? Que eu não mato a nave, mas eu respeito sua representatividade. Mas eu mato a única mulher dessa chave. Mas não vai não, não vai matar. Porque na verdade eu faço improvisação. Você não pode acompanhar. Por isso mesmo, parceiro, você entende que eu tô vivendo bem essa guerra. A última mulher é a primeira da chave que vai te mandar pra baixo dessa terra. Onde é um lugar quente, onde é um lugar que a Maria se ferra. Sem maldade, seu verso é hilário. Sua rima não foi do adversário. Eu vou pro centro da terra que é quente, pra combinar com o cabelo, não otário. Breno perdeu na última. Se ele fechasse bem, ele levava. Não fechou bem, deu a vitória pra Maria, tá ligado? Meu ponto de vista, Maria pra próxima. Vou ficar pra conferir, tá ligado? Meu ponto de vista, Maria pra próxima. Pra mim, a Maria poderia ter executado ele no segundo. Ele falou alguma coisa lá que deu uma brecha. Sei lá, ele tentou criar uma palavra pra falar bagulho de poeta, entendeu? Aí meio que ele falou... Sei lá o que ele falou. Mas se ela falasse que ele era um poeteiro, ela ganhava. Confia, tropa. Confia. Ia ser a punch. Tava falando bagulho de sacanagem. Tava putaria, batalha do forte. Rio de Janeiro, rapaziada, gosta de rir. Era só ela falar que ele era um poeteiro que ela ganhava. A terceira volta dele, se eu não me engano, ele deu... a carta pra ela, tá ligado? Mas ela veio respondendo outro bagulho, ela focou em outra resposta. A última do Breno foi boa,
Não só pela entrega. A entrega não foi boa, ele errou a rima. E também, mesmo se ele acertasse, eu acho que não seria boa, porque é um argumento que ele já tinha falado. Bagulho de cabeça quente. Ele tentou fechar com esse bagulho, tá ligado? Era pra ele ter pensado em outro bagulho pra responder, não focado nesse bagulho que ela falou de centro da terra. Porque ele meio que focou nessa parada, bolou as duas respostas pra isso, não foi meio que preparando, mas também foi sobre isso. E a última, que era a punch, não bateu. Maria pra próxima, vamos conferir no grito do público. Aí família, só quem gostou da rima da Maria, fa barulho! Só quem gostou da rima do Menos, fa barulho! Pra confirmar, Maria! Confirmar o quê, pai? Já foi? Maria pra próxima, é isso mesmo. Ganhou na última, pô, o Breno não fechou bem. Se o Breno fecha da melhor forma, levava. Mas acabou que não fechou da melhor forma, não conseguiu entregar a rima, pá. Se ligou? Cara, até a última rima, legal. É, uma batalhão. Te falo. Eu reagi, uma deles foi anteontem, se eu não me engano. É, uma anteontem, a Maria levou também. Que foi até aquela outra de referência do bagulho das três línguas. É, apoio pra mim três línguas, pior mesmo. É, tá osso, hein, pai. Rapaziada, veja a batalha, veja o que vocês acharam. Tamo junto, misturado, foi Deus na criança. Comenta o bagulho top pra nós gravar aquele react e aquela fé toda, tá ligado? Teve!